Bem, nessa aula a gente vai aprender, né, como está trabalhando com efeitos sonoros e o acionamento dos mesmos, né? Eu tenho alguns efeitos sonoros aqui bem interessantes que simulam aí, por exemplo, fogo, explosão, passos, pulo, salto, vento, desaceleração, entre outros elementos, né? É óbvio que vocês vão ter uma biblioteca mais completa, principalmente quando formos fazer aí o jogo de corrida, né? Eu queria inclusive estar comentando uma coisa com vocês. Se você for acessar aqui o site da Camaleão, vocês têm aqui o Marketplace, que é uma loja, na realidade, uma store, né, com vários elementos gratuitos, que tem uma biblioteca aqui em áudio, com nada mais nada menos do que efeitos sonoros. Aqui são mais de 229 arquivos, no caso de colisão, fogo 137, fogos e explosões e animais 181, tudo isso de forma gratuita. É só clicar e o download já vai começar a ser feito, tudo no formato Wave, é um formato em alta resolução, né, que não é compactado. O MP3, como todo mundo já sabe, é um formato compactado em que você perde qualidade, principalmente quando você está emitindo o som para ambientes grandes, né? O MP3 é um arquivo de áudio, mas para se ouvir de forma individual, seja, por exemplo, em dispositivos móveis como smartphone, tablet, entre outros, bem como também aí numa área pequena, como por exemplo a sala da sua casa. Mas se você já tentar colocar o mesmo formato de arquivo, né, o mesmo som alto, você vai ver que vai vir chiadeira, vai vir ruídos aí, barulhos estranhos, porque o formato é compactado, ele não tem qualidade para poder você colocar ele no volume máximo. Já o Wave tem. Então, para efeitos sonoros em games se usa muito o formato Wave. Para trilha sonora é que é mais comum usar o formato MP3 ou OGG. Eu peço para que você dê um curso aí, na realidade um curso não, né, que você estude os nossos cursos de sonoplastia. Inclusive temos alguns cursos gratuitos como Adobe Audition, né, e tem outros mais profissionais que são justamente a composição de efeitos sonoros e trilhas, como o SG Pro, SoundForge e muitos outros, tá bom? Agora chega de blá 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 e vamos mandar ver. Você já tem lá, já tem a biblioteca, né, vocês viram lá, com os efeitos sonoros, que inclusive está acompanhando aí junto com vocês. Então eu vou fazer o seguinte, vai, por exemplo, fazer uma multi, né? Vamos ver, por exemplo, a parte de passos, né? Eu estou aqui na parte de passos e nada, ó, vou vir aqui em Edge Actor. Eu estou me movimentando, como você sabe, com as teclas A, S, W, D, né? WS direita e esquerda e frente e trás A e D, tudo bem? Eu digo, vamos associar um efeito sonoro, né, com esses eventos, ok? Com esses inputs, né, vamos dizer assim. Vem aqui, ó, Edge Actor, ou seja, atuação, né, Sound. Perfeito, vamos escolher o som, Open. Aí tudo bem, né? Escolher aqui passos, footstep. Você vê que o arquivo é pequeno. E aí eu vou linkar todas as movimentações que eu faço com esse arquivo de áudio, né? Observe. Ó, é só clicar e arrastar. Prontinho. Ou seja, todos os comandos que eu coloquei até agora, todos os inputs, vai ter arquivo de áudio toda vez que eu tecar as teclas ASWD. Então vai ter um arquivozinho de áudio de passos. Vamos ver se funcionou? Vamos ver? Legal, né? Como você vê, está funcional. E aí é óbvio, né? Tem outros sensores também que eu posso estar adicionando. Inclusive vamos explorar eles. Digamos que você quer um arquivo de áudio diferente, tá? Para cada ação. Isso é possível? Sim, claro.
Ó, aqui clicou, arrastou, eu aumento a parte da inteligência artificial. Se o som for 3D, e o som normalmente é interessante que seja 3D, principalmente quando você estiver lidando com games, né? Porque aí, qual é a diferença do som 3D pro som não 3D? O som não 3D, no caso, não tem a ver com som digital, tá? O som é digital do mesmo jeito. Até porque o que depende do som ser digital é a forma como o formato aqui for gravado. No caso aqui é digital. O som 3D ele tem abrangência, ele tem limites, né? O escopo, por exemplo. Imagine que seu personagem está andando próximo a uma cachoeira. Conforme ele vai se afastando da cachoeira, o som da cachoeira tem que ir o que? Diminuindo, né? E conforme ele vai se aproximando, o som tem que ir aumentando. Então, isso é o som 3D que eu consigo definir a abrangência mínima e máxima, tá? Normalmente, efeitos sonoros de movimentação do personagem, como você está controlando o personagem, ele não tem que ser 3D, tá? Ele tem que ser um som constante, na mesma altura, que nunca oscila em termos de abaixar ou aumentar o volume, tá? Então, só para deixar claro isso, ou seja, ele não é 3D. O som 3D você vai aplicar para elementos, né? Como eu disse, por exemplo, da cachoeira, sei lá, o fogo, o vento e por aí vai, tá? Elementos que você vai se afastando e se aproximando. Você quer desfazer de repente algum link ou vários links? Passa o mouse aqui, tá? Ó, você clica aqui, Edit Translation. Pode vir aqui. E dá um clique no X. Ó, desfiz. Ó, deixei somente para a tecla, deixa eu ver qual que é. Tecla W. Então, quando vai input W, vai fazer esse som. Aí eu vou pegar aqui, minimizar. Você vê que eu estou linkando um efeito sonoro diferente para cada tecla que eu pressiono. Prontinho, salvar. E startar.
Tá aí funcional, você viu que foi efeitos sonoros diferentes para impulsos diferentes, tá ok? Próxima aula a gente está dando continuidade, mostrando, dando continuidade a essa parte de sensores, que essa parte de skill aqui é vital, né? Para que você consiga estar desenvolvendo qualquer tipo de game, tá ok? Do seu ter contato comigo, Skype, meu Facebook, eu ligo aqui no Caminhão Digital.